E fala galerinha, tudo beleza? Franco aqui na área para mais um videozão no canal. E hoje nós vamos falar do consagrado Half-Life que está de graça aí para você resgatar de forma permanente lá na loja da Steam. A Valve resolveu liberar esse jogo gratuitamente em comemoração aí aos 25 anos do game. E você tem até o dia 20 de novembro, às 15 horas no horário de Brasília, para poder botar esse jogo na sua conta para sempre. E para quem não conhece aí, basicamente esse aqui é o pai do CS, um dos jogos mais importantes aí no cenário FPS, que ajudou a moldar basicamente aí a maioria dos games desse gênero. E nesse game aí vamos controlar o cientista Gordon Freeman, que basicamente aí junto com a sua equipe eles abriram um portal sem querer que dá acesso aí a outra dimensão, e agora vários e vários alienígenas estão aí invadindo a nossa Terra. Só lembrando também, galerinha, que a Valve liberou uma grande atualização pro game que melhora o jogo aí em vários aspectos. Bom, esse vídeo aqui então, galerinha, foi um pouquinho mais curto somente para informar vocês aí que um dos melhores jogos de todos os tempos está de graça, então não perca tempo. Eu vou pôr para vocês também os requisitos na tela aí para poder rodar o game. Confere aí se a sua batata gamer dá conta. Eu vou ficando por aqui, nos vemos em um próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!